Porra, agora que eu quero fazer cabeleira, eu não consigo. Acredito que soltou a cabeleira. Sem querer, já soltou. Salve, rapaziada. Sejam todos muito bem-vindos ao canal Royal Pesca. Eu sou o Fábio e no vídeo de hoje vou mostrar para vocês algo que acontece com um pescador, desde os mais experientes até quem está começando a mexer com carretilha, que são cabeleiras. Sim, tem gente que perde a calma quando está pescando e acontece uma cabeleira. No canal já tem alguns vídeos já que eu mostro sobre regulagem de frição, só que hoje eu vou mostrar o meu método para aparar essas cabeleiras aí. Normalmente 80% das cabeleiras eu consigo soltar só desembaraçando e tirando a linha, aliviando a linha da carretilha, e eu consigo soltar. O restante eu preciso utilizar algumas ferramentas. Eu tenho um kitzinho aqui que tem uma pinça, uma agulhazinha, um ferrinho com uma pontinha, e eu vou desembaraçando e consigo soltar. Vou mostrar para vocês rapidamente o que eu levo aqui dentro, e depois é muito fácil fazer cabeleira, não tem segredo. Então eu vou regular aqui a carretilha bem mal regulada para a gente fazer umas cabeleiras aí e tentar soltar, beleza? Vamos lá então, vamos ver o que acontece. Bom pessoal, esse aqui é o kit que eu falei para vocês, ó. O que eu uso é o seguinte: é só uma pinça, uma ponta bem fininha. Aí eu fiz esse araminho com a ponta curva, espetado numa caneta, e essa daqui, ó. Então vamos aí fazer as famosas cabeleiras e tentar soltar aí, tranquilo? Vamos lá então. Aqui é uma. O que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou achar uma ponta que segura a linha, ó. Isso aqui que tá segurando a linha, ó. Então eu simplesmente vou puxar isso aqui, ó. Vai soltar a cabeleira. Essa foi de leve. Vamos tentar outra. Tá aqui uma cabeleira de... Tá aqui uma cabeleira de responsa. Tá presa, ó. Então o que a gente vai fazer? Eu procuro o quê? Identificar o que está segurando a minha linha principal. E o que acontece? É sempre, tá? A maior parte das vezes, na realidade, você vai ter que achar o que está segurando a linha, que ela passa dessa forma por cima da sua linha principal. Tá? Então o carretel girou livre e prendeu a minha linha principal. Aonde que está? Ela está aqui, ó. É isso aqui que está segurando a linha principal, ó. Ó, aqui. Tá vendo? Então o que acontece? A hora que eu puxo, ela segura. Então o que eu tenho que fazer? Eu tenho que simplesmente achar essa volta aqui e tentar soltar ela. Achar essa volta aqui e tentar soltar ela. E aí eu vou puxando a linha. Prendeu novamente? O que eu faço? Ó, vou lá e solto. E puxo a minha linha principal. Soltou a cabeleira. Somente isso. É claro que algumas vezes isso aqui embola de uma tal forma que você não acha um ponto que está te prendendo a sua linha principal. Mas é pouquíssimas vezes. A maior parte, 99% das vezes, acontece dessa forma. O carretel gira livre e a linha embola e prende a sua linha principal. Você acha o que está prendendo ela, que ela está passando aqui por cima, e tenta soltar ela. E tá feito. Bom pessoal, minha dica é essa. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui. Quem não é inscrito no canal, se inscreva. E até a próxima. Valeu!